Fala galera, aqui é o Gui Gamer e sejam bem-vindos a mais um vídeo, dessa vez de Roblox novamente, jogando 99 noites na floresta. Então bora jogar essa belezura. Ninguém quer jogar. Ninguém quer jogar.
sobrevive a 99 noites. Encontrado ausente, as crianças ajudarão. Saco bom, saco bom. Pra que eu vou? Sai daqui, lobo. Meu Deus, meu Deus. Melhor ir pra fogueira. O monstro não me atacar essa noite. Tem que driblar esse lobo aqui. Que isso? Realmente. Ué. Vim aqui pra nada. Fica de dia logo. Enxergando nada. Eu vi um lobo, não vi? Vi. Socorro. Não, vou matar esse lobo aqui.
abrir esse baú pra nada também. Agora tem que meter o pé aqui. Tantinho de vida que eu tenho. Nossa, preciso de um pé de coelho agora. Achei. Pegar logo o saco bom aqui. Pronto. Agora eu preciso de lobo. Recuperar minha vida aqui. Vai anoitecer. Mano, onde o cara tá? No mapa. Pegar lobo. Mais um baú, boa. E achei a primeira criança. Rádio. Isso aqui. Sai, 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 sai. Dá pele de lobo, por favor. Não. Não deu. O cervo ataca esse dia. Ah, não. Vou ficar sozinho desse jeito. Vou pegar uma bússola aqui. Resgatar aquela pessoa lá. Por que ele morreu? Não, mas olha onde o cara vai também, né? Pedindo pra morrer. Entendi. Ah, não. Vou resgatar ele desse jeito, não. Eles caiu na lava. Uhul! Tô indo te salvar, amigo. Amiga, quer dizer.
tô sozinho. Não, não. Só faltou morrer aqui também. Tá pego. Não dá pra salvar as crianças não, sem um machado bom. Preciso de um machado melhor. Vai pra vala. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, não esquece de deixar seu like, ativar o sininho e tchau.